Já estão gajos aqui a partir árvores. Caga neles, andando por aqui. Eu cago, não sei se eles cagam em mim. Esta merda está virada a mira devagarinho. Olha, está aqui um airdrop. Não, airdrop é aquela crate que eles dropam. Puta-se, a sério, eram três, eu matei os caralho. Matei os três, meu. Faltava só um, caralho. Sério? Ai, caralho. Esta merda está com a mira a andar devagar, meu. Foda-se, sério, que estupidez. Eram quatro os gajos. Eram três. Eram três, esta merda. E o gajo conseguiu matar-me no último tiro, meu. Pelo amor de Deus, meu. Foda-se. Caralho, pá. Eram três, matei os três. E ele está a salvá-los, pá. Da puta. Porra, seu helicóptero. Tumba! Mataste? Tumba! Fodeu-os todos! Grande ninja. Tinha alguma coisa de jeito. A sério, matei-os todos, meu. E tinha alguma coisa de jeito. Não só porcarias. É os nossos vizinhos. Vocês estão já a criar amizades, estou a ver. Estou a fugir do gajo. Ele vem um atrás de mim com uma merda. Caralho, o gajo ia-me matando. Estou a flutuar. A sério, o gajo estava aqui paradinho à porta, a olhar para mim, matei-o, levou que me tirasse na cabeça. Olha, obrigado.